Já estamos fritando as coxinhas aqui, ó. Acabamos de fazer aqui na nossa máquina. Olha aí, ó. Olha que bonitinha que ficou. Tá fritando. E agora nós vamos mostrar aqui, foi empanada agora também. Aqui, ó. Tudo de 60 gramas. Que nossa cliente pediu. Aí o recheio dela. Massa, certinho. E daqui a pouco ela vai falar alguma coisa aqui pra nós, hein? Eu já converso com vocês. Oi. Tô muito feliz pela minha máquina. Tô muito contente. A expectativa foi maravilhosa. Eu até não esperava tanto, mas olha, vale a pena. É o sonho realizado.